Eu sei que minhas deusas e meus monstros sempre te parecerão sensuais e bárbaros. Eu sei que você gostaria de ver reinar em minhas mãos a medida imutável dos elos eternos. Você esquece que eu sou dos trópicos. E de mais longe ainda. A escultura mais radical na primeira metade do século XX que se fez no Brasil foi a obra de Maria Martins. This idea of the wife of a diplomat having the strength to say, I want to be a sculptor, how powerful do you have to be to say that? Ela bota a flor da nudez, a flor da pele, a carnalidade, ela traz a presença da sexualidade de uma forma absolutamente explícita. Yes, a model could have done it, but I just cannot imagine Duchamp finding a model who's that open-minded. It had to be Maria, and Maria had to agree. This speaks to the spectator completing the picture idea. Ela é uma hidra. Ela é uma cobra grande. Ela é uma mulher extremamente feminina, mas às vezes também é uma mulher fálica, né? Ela é uma figura de uma força extraordinária.